Alô, alô, Ana. Alô, alô, Portugal. Aqui falando direto de São Paulo. E eu sou Mateu, da Francisco Elombre. E, bom, quem é Francisco Elombre? E aqui soa, né? Francisco Elombre é dois mexicanos, três brasileiros, sendo que desses brasileiros tem um goiano e dois sorocabanos. Que. Estão tocando juntos faz 6 anos, fizeram mais de 700 shows juntos já por toda a América Latina. E basicamente a nossa ideia é tentar fazer da música um instrumento de comunicação. Sempre tentar comunicar uma mensagem. Até porque o microfone é uma responsabilidade, né? E aqui soa. Bom, a gente tá sempre mudando. A gente começou como banda de rua. Depois essa banda de rua meio hippiesca passou para uma pachanga folk, uma coisa meio folclesca. E depois vai mudando a cada disco. Nesse momento, a gente está procurando trazer uma atitude incendiária. Então a gente está como se fosse fazendo uma batucada trop punk. É muito dançante, mas ao mesmo tempo é para queimar tudo. Mas a gente está sempre mudando. O rasga-cabeça é com certeza um grito. É com toda certeza um grito. É um chamado pro fogo. O fogo, o calor é a agitação de moléculas, né? E o fogo, ao mesmo tempo que ele é uma chama interna, uma atitude, ele também abre espaço para uma construção. E a gente, depois de todo esse 2018 que a gente passou pelo Brasil, com extremas pauladas, extremas pressões externas, tá um momento de mudança. Tá um momento de que a gente precisa entender de que outra maneira a gente pode se relacionar e de que outra maneira a gente pode semear a mudança no mundo. Então, até por isso que o rasga-cabeça é tão distante do som que a gente fazia antes. A gente precisa mudar. Porque se a gente não mudar, as coisas vão continuar. Então, eu acho que é uma chamada para ação, sim, e bem mais no sentido da prática. Porque o rasga-cabeça fala sobre coisas do dia a dia, tenta unir a todo mundo falando da pressão de uma cidade, da pressão de um corre, né? E também da depressão de um corre. A questão é que ela é uma ruptura que é necessária. Porque se você pensa na microesfera de uma banda, se a gente está tocando o tempo todo a mesma coisa, no mesmo estilo, no mesmo sentido, as coisas começam a ficar monótonas e as coisas param de andar para frente. Agora, se você pensa no macro, se a gente está sempre pensando para o mesmo lado, se a gente está sempre com as mesmas atitudes, ignorando as mesmas pessoas e dando ouvido para as mesmas pessoas, a gente passa a não andar mais para frente e passa a só se excluir mais. Então, rasga-cabeça é um chamado para mudança e para ruptura, que agora é mais do que necessária. Com certeza, o rasga-cabeça é uma resposta a todo esse crescimento político que rolou em 2018 de uma onda reacionária, né? É impossível desassociar a nossa mais íntima intimidade de tudo que aconteceu, de toda a pressão que não só a gente sentiu, mas que o Brasil inteiro sentiu. E a gente vinha cantando músicas como O Calor da Rua, como Bolsonada, como é Muro em Branco, como Tá com Dólar, Tá com Deus, e são músicas que eu escreveria de novo, eu faria de novo, dessas músicas do Solta as Bruxas, com certeza. Mas eu não queria continuar cantando, criando a mesma Bolsonada de antes. A gente precisava mudar. Até porque aqui no Brasil teve um movimento muito lindo, que chamou Vira-Voto. Que foi nas últimas. Entre o primeiro turno e o segundo turno, ou seja, nas 3 últimas semanas antes do Bolsonaro ganhar. Que o vira-voto foi de sair à rua para conversar com as pessoas que estavam votando no Bolsonaro, não para ouvir, para convencer, não para falar e para convencer, mas sim para ouvir. Para você chegar lá e ouvir o que a pessoa tem a dizer e assim começar a realmente ter um diálogo, sabe? E o que a gente sentiu é que as músicas como Bolsonaro, que a gente vai continuar tocando, a gente vai continuar falando, mas elas não abrem espaço para um diálogo. Elas abrem espaço para uma risada que é necessária, elas abrem espaço para a consolidação de uma ideia, mas não abre espaço para um diálogo. A gente sentiu a necessidade de abrir espaço para esse diálogo. Então a gente realmente começou a tratar de assuntos nesse rasga-cabeça que são muito do dia a dia para todos nós, que é, por exemplo, essa necessidade de ter uma chama interna com a vida, de usar essa pressão,
esse mundo, esse corre que te causa uma raiva e transformar essa raiva numa dádiva, numa construção. Né? Então a gente vem com músicas como Taco Gasolina na Tua Monotonia, ou músicas como Se Hoje Tá Assim, Imagina Amanhã, que na verdade tem a mesma coisa que está dizendo Bolsonaro, a questão só é que a maneira como você fala abre espaço para um diálogo. A gente também veio falar sobre depressão e ansiedade pra caramba, sobre se sentir louco, que é uma coisa que também a gente sentiu que era um ponto em comum. E agora a gente tá vendo que era bem isso, assim. Então, no Rasga Cabeça, é sim uma maneira. Acho que não é nenhuma resposta, é uma maneira de a gente começar a repensar como a gente quer se relacionar com o público, saca? É de que outras maneiras a gente também pode fazer isso. A gente nunca vai deixar de cantar as coisas que a gente acha, nem de continuar dizendo a nossa ideia, só que a gente precisava abrir espaço para esse diálogo, que é o que a gente mais está precisando fazer para semear uma mudança nesses próximos anos aqui no Brasil. Olha, eu não sei se a partir de agora, com esse 2019, se as coisas vão mudar ou não, se as coisas vão se transformar ou não. Eu espero que sim, eu acredito que sim, mas uma coisa que eu sei é que tem que mudar. Tem que rolar uma autocrítica nossa, forte. E tem que rolar uma ruptura. Tem que abrir espaço para diálogo, tem que ir atrás de ouvir as pessoas que estão do outro lado, tem que entender da onde está vindo. Porque quem votou no Bolsonaro. Não é a galera classe média alta. Quem votou no Bolsonaro foi o Brasil inteiro. Então, a gente precisa criar uma ruptura e uma nova maneira de semear. Isso precisa. Se vai ou não vai, não sei, mas eu quero. Incrível! Ai, eu acho que essa é uma das melhores perguntas que já me fizeram. Se a Francisca Lomer não fosse uma banda e fosse um lugar, como seria esse lugar? Esse lugar seria surrealista pra caramba. Seria muito estranho. Seria extremamente sem sentido e completamente nonsense, porque a real é que a gente oscila entre milhares de ideias e milhares de sons. Estaria rolando sempre música. Estaria talvez trabalhando 24 horas por dia. Em música, em coisas divertidas, mas estaria cheio de coisas sem sentido. A gente é assim, a gente pipoca muito entre mil ideias. Tá ouvindo desde Eric Clapton até Raça Negra, até Iron Maiden, até Slipknot, até Trending Topics, até Cardi 3, o tempo todo ouvindo música completamente variada. Às vezes, quando a gente viajava em carro, chegava num momento que cada um tava no seu fone de ouvido, cada um em uma seleção completamente aleatória. E falando extremamente coisas sem sentido, e dessas coisas sem sentido vão saindo realidades, né? Assim que a gente vai compondo também. Vai jogando várias ideias sem sentido que de repente a gente percebe que a gente está falando de alguma coisa. Se fosse um lugar, seria um lugar que seria frio e quente, seria daquelas esquizofrenias ótimas, sabe? Que são mais sensíveis ainda que a realidade. E seria extremamente engraçado. Extremamente engraçado, onde você pode ser quem você quiser. E afinal. Ser quem você quiser ser e dar risada são as coisas mais deliciosas que tem. Olha, o Rasga Cabeça é um disco que a gente basicamente criou uma desculpa para fazer um show ainda mais frenético e mais intenso. O show da Francisco Alombra é sempre extremamente intenso, catártico, é compartilhar suor, é fazer as paredes suar, fazer o teto pingar. E essa é a ideia. Tanto que uma vez, quando a gente tocou em Porto, até ligaram pra polícia achando que tava tendo um terremoto, mas era a galera pulando. E aí, o que a gente queria fazer no Rasga Cabeça, é, no lugar de fazer um disco, é fazer uma desculpa para fazer um show ainda mais frenético. E agora começou a hora de tocar esses shows do Rasga Cabeça e tá rolando exatamente isso. O show tá incendiário, tá uma pulação, tá um compartilhamento de exaustão. E tá delicioso. Então, dia 27 de junho no Music Box vai ser um furacão. A multidão vai virar maré. Vai ser o grande piscinão de Ramos só de pessoas. E vai ser incrível. Pode esperar dançar, pular, fazer amizades que você não conhecia, se perder de suas amizades no meio do show e encontrar elas de novo.